deixar esse mundo em paz? Como pode ter paz um mundo cheio de guerra, destruição e ódio? Os homens se matam à toa. Mas você nunca esteve ao meu lado nos meus momentos de alegria. Nem você e nem nossos pais. Para de botar culpa neles. Eles não têm culpa do que aconteceu. Foi melhor assim. Eu sempre quis ser independente de todos. Foi você que se tornou isso. Foi você que quis ser livre. Agora olha só o que você se tornou. Uma criminosa. Eu escolhi defender os fracos. Escolhi o que era bom pra mim. Sabe, minha irmã? Eu só queria que você entendesse uma coisa. O quê? Que apesar de tudo, você sempre será minha irmã. Bonitas palavras, Arinho 8. Mas elas não vão me contar. Justamente comigo! Que raiva! Que ódio! Mas eles irão me pagar caro. Um por um. Fazer ajoelhar-te aos meus pés, sua. Qual é seu nome mesmo? Todos. Há centenas de anos. Me chamavam de Joy. Centenas de anos? O que você é? Uma múmia? Não venha com brincadeiras pro meu lado. Ou você vai fazer o quê? Que eu fiz com todos aqueles que tentaram me desafiar. Eu não me importo o que você já fez com outras pessoas. O que me importa é que eu estou de volta. Sabe que isso parece uma coincidência? Por que tu diz isso? Porque eu voltei da mesma forma que você. E eu vi você chegar numa esfera, a mesma esfera que estava no violão da La Violeira. Minha irmã. Sua irmã? La Violeira? Sim, minha irmã gêmea, chamada Jessie. Meu nome é Joy, eu já disse isso. Tínhamos um irmão, chamado Cinza, há muitos anos. E há muitos anos eles... Ele e a La Violeira tentaram destruir os Zerinhos. O Cinza aliou-se a eles. E minha irmã acabou só. Eu sou a única que restou. Eu nunca fui uma pessoa má. Eu fiz parte dos Zerinhos. Mas um dia tudo mudou. Quando minha energia maior me fez sumir. Hoje eu estou aqui de volta. Só que você não sabe de uma coisa. O que, Eduardo? O espírito de sua irmã reencarnou em mim. Do que você está falando, sua louca? Isso mesmo que você ouviu. Depois da grande batalha dos Zerinhos e dos energizados, eu roubei algo que estava com uma de vocês. Uma esfera linda, luminosa. Mas eu fui enganada. Mas como ela reencarnou em você? Porque ela estava morta. Isso é mentira sua! Sim, a sua irmã já está morta há muito tempo. Fala que é mentira! Fala! Fala ou eu acabo com você agora. Ai,
acha que tenho medo de ti? Sabe, você é o último biscoito do pacote. Eles acabaram com tua irmã e você nem viu. Tu não vê? Ela precisava sempre de alguém, de um corpo pra renascer. E ela me escolheu, lógico. E eu tive a honra de trabalhar com ela. E você? Onde esteve esse tempo? Nem sequer apareceu para ajudar a própria irmã. Minha irmã não está morta. Ela se foi. E sabe quem é o culpado disso? Quem? Quem é o culpado? Aqueles. Aqueles que você tanto ajudou. Tanto. Aqueles que você tanto deu a vida. E olha o que eles fizeram. Acabaram com sua irmãzinha. Não. Não. Você está mentindo. Os Eris não são capazes disso. Se você está aqui, ela deve estar aqui também. Sabe por que ela não está aqui agora? Porque ela não está em mim. Sabe aquele instrumento que ela tinha? O tal violão? E o que é que tem? Foi destruído! Não é com você que eu farei. Com quem? Com quem você vai fazer suas maldades? Com os Zerinhos.